Vem vigiar dele, patrão! Tava vigiando o carro mesmo, neguinho? Tava sim, senhor. Tava sim, senhor, né? Se teus amigos da rua viessem roubar o som, tu ia fazer o quê, hein, moleque? Não deixava não, senhor. Aqui tá bem vigiado. Já bem vigiado, caralho, moleque! Tu acha que com esse porra, raça, rapaz, não, hein? Que não fode, velho. Vamos nessa, meu irmão. Os canos aí, porra. Rala! Dá uma lavadinha aí, senhora. Que lavar que nada, moleque. A última vez que você lavou isso aqui ficou uma porcaria. Essa água quem paga sou eu. Dá uma olhadinha então. Rapaz, vai vigiar seus carros pra lá, vai. Lá era do Nóia. Minha área é esse lado aqui, ó. Por que não vou estacionar lá? Rapaz, eu estaciono aqui porque é em frente à minha loja, entendeu? Vai cagar então, seu pai. Que respeito, moleque. Oi, Josinha, tudo bem? Tudo, seu Moro. Quer chiclete? Tá sem trocado hoje. Mas me diga uma coisa, você ainda tá dormindo na rua, menina? Tô. Olha o chiclete dando. Escuta, não durma na rua, não. Durma lá na loja. É melhor. Lá é mais seguro. Josinha! Tem alguém me chamando, seu Moro. Tchau, tem... Tchau. Tropeçamos e caímos com vários caminhos e sem direção. E se saber pra que lado seguimos? Torcemos sempre para o lado mais fácil, escuro que se encontra a multidão. Se não te ligo, coisas mudadas, sabendo que isso é tudo ilusão. Mas quem viu, finge não ver, acumula o pecado no seu coração. Acumula o ódio, ancora revolta, no meio de todos lá na solidão. Tropeça, levanta, não olha pro lado, não tá nem aí. O seu caminho é pesada loucura, deixa por tudo de sobreviver em um mundo de espinhos. É a dor do ser que está se curtindo, não queira fugir dessa realidade. Enquanto a terra acorda pra mim, não seja perdido na sociedade. O diabo que mata, que vou me destrói. A vida inteira da humanidade, Jesus te dá a vida abundante, através da Bíblia te diz a verdade. Por isso pare, sem a cabeça, sente ajuda enquanto a luz. Mensagem cantada, agora expressada numa só palavra do nosso Jesus. Tu não tem um grande problema, mas o grande Deus que pode confiar. Por isso confia, acredite, por ti, segura na mão de Deus e vá. Quanto é que tava ali? Bira, tudo bom? Tudo bem, hoje? Como é que você tá? Tô bem. Onde é que você vai estar mais tarde? Ali no sinal, por quê? Tem um presentinho pra te dar. Pra mim? Me dá agora. Não, agora não, não terminei não. Você não vai esquecer? Vou nada. Ah, então tá bom então. A gente se vê, tchau.
E aí, bem vigiado aqui, madame. Ué, mas não era outro garoto? Não, eu e o moleque é tudo a mesma firma aí, pra passar o dinheiro pra mim mesmo. Qual é, não? Eu que peguei esse carro pra vigiar. Tá louco, rapaz? Sai foi fora, não, tia, mano. Não pegou vai, vai. Ué, mas ele falou que o dinheiro vai tudo igual. Não, não é nada, tia. Ele pegou a minha gorjeta, tia. Não, você não dá nada pra ele, não. Bora, madame. Dinda, entra no carro. Vambora, Dinda. Não precisa ajudar, não. Toma o dinheiro. Vai, sai daqui. Aí, otário. Vai se fuder, vacilão. Bora, madame. Vem olhar aí, patrão! Alô, otário. Filha da puta! Eu pedi seu presente. Que jeito que ele era? De madeira. Vamos procurar, a gente acha, vamos. Tchã. Vamos. Seu presente. Jura? Me dá. Me dê sua mão. Como é que você quer minha mão? Me dê sua mão. Já almoçou hoje? Não, tô com fome não. Bora lá almoçar, eu pago pra você. Que isso, rapaz? Você não tem dinheiro não. Hoje tá me chamando de quebrado, bora lá. Quanto é que tá o pé? R$5. Me dê dois. E você, viu alguma coisa? O que você tá fazendo? Cala a boca, moleque. Cala a boca, pô. Mostra aí. Bota a mão na cabeça. Bota. Abre a perna. Não, deixa aí. Abre a perna. Tira o dedo. Tu roubou isso aqui? Roubou ali, né, moleque? Onde é que tá isso aqui, moleque? Eu achei. Olha só o que o senhor tudo achou. Vamos levar. Vambora. Não, leva ela não. Cala a boca, moleque. Tá com pedinha. Não leva ela não, por favor. Cala a boca, não, não, deixa ela. Vamos levar só pra lá. Deixa ela. Não, não, não. Deixa aí, garoto. Pô. Bora. Deixe junto! Vira!
aí, seu Moro. É. Vim ver aquela nossa parada do dinheiro lá. Pera aí, um pouquinho. Ô louco, Mike, só tem R$500, seu Moura. Esse foi o combinado. Metade agora, metade depois pro seguro pagar. Não, ninguém falou nada de seguro, não. Rapaz, seguradora não paga de um dia pro outro. Tem perícia, tem delegacia, tem investigação. Que investigação? E se alguém descobrir, mano? Se alguém descobrir, quem roda é você. Por isso vai vigiar teus carros. E não me enche o saco. Prossegue a paranoia, sem ter um alicerce, ele não se apoia. É só mais um, aqui é como um longa-metragem, camarada, só se não tiver um boom. Virar atum, por aqui é natural, um vacilo na madruga do Conic é fatal. Fatal, fatal. É fatal. Esse é meu cenário, esse é meu cenário. Mais do mal. Privilegiado, patrão, privilegiado. Vamos pro trabalho, vamos pro trabalho. E Deus vai, Deus vai, Deus vai. Esse é meu cenário, esse é meu cenário. Privilegiado, patrão, privilegiado. Privilegiado, patrão, privilegiado. Legal é ver a molecada fazendo o melhor e não se afundando na merda, no pó. E ao redor a maldade te leva pro além. Vigiado, aquele guia do bem. Bem vigiado. Bem vigiado.